Quem ganhará essa eleição para vereador 2012? Eu já tenho as minhas fichas. Lodec Filho, vereador 2012. Para mim é uma honra você ser meu amigo e saber que foi você que compôs essa belíssima letra e ter a nossa amiga Claudinha como a intérprete, né? Nossa amiga aqui. E você, o que, que você diria para os seus amigos, os eleitores, para a população soteropolitana? O pessoal sabe que o político, a galera não acredita muito no político, né? Mas Waldeck Filho é amigo, é do povo e a gente tem que acreditar, porque é acreditando que pode mudar as coisas mesmo. E eu confio, é claro. Meus pais vão votar em Waldeck Filho, 27852. Pra meu grande amigo Waldeck Filho, que com certeza ele é o cara. Oh. 27852, vote. É, 27852 na cabeça, Waldeck Filho. Carlos, estou com Waldeck Filho. 27852. Pra gente eleger aí esse candidato que veio com tudo. 27852, Waldeck Filho é o cara. É o cabra. Dois. 27, 852, 27, 852.